Som. Deixa eu ver uma coisinha. Não. Por enquanto, esse não. Nossa, peraí. Só deixa eu só fazer uma coisinha aqui. Não, não é nesse daqui. É nesse daqui. Tá bom. Peraí. E aí, like, quem fala de Jujubumini Gamer, e hoje a gente vai jogar Scare Wars. Então vamos lá. Primeiro a gente vai jogar em tipo assim, vamos dizer, opa, peraí, eu gosto de pegar isso. Não, a gente vai pegar o dupla não, o time. Uhul. Opa, opa, não sou boa nesse negócio aqui, então vamos lá, Scare Wars solo, duplas, de 4 pessoas eu vou querer, tá bom, vamos, nossa gente, aqui é muito da hora, tem parkour, que bom né, aí passa o tempo, vamos ver, acho que é parkour fácil não. Hard parkour, é claro, né? Só podia ser esse. Vamos lá. Raia! Ah, não. Siga, eu sou muito ruim. Vamos ver. Vamos lá, fazer o parkour. Eu tenho que fazer ele. Uhul, consegui. Tchau. Tchau pra mim também. Ai, ai. Opa. Vamos ver. Aqui, raia. Pronto, consegui. Raia, não consigo. Gente, falem aí nos comentários se vocês são bons no Minecraft ou se vocês queriam ter o Minecraft. Porque tem alguns que não tem, né? Eu tenho, tipo assim, é claro, eu tenho, vocês estão vendo aí eu jogando, sim. Mas antes eu não tinha. E, tipo, o meu pai comprou pra mim, só que eu não joguei muito ele, porque eu jogava mais o Roblox. Pessoa chata, porque você não foi pegar o outro? Tá, vamos lá pegar isso daqui. Ah, não, já tem aqui. Essa aqui é do meu time? Aí, vamos ver. Deixa eu entrar aqui dentro. Deixa eu pegar essa espada que é mais melhor. Deixa eu pegar esse minério aqui, gente. Eita, nós.
Eu não vou falar muito, gente, que porque tipo eu tô treinando, vamos dizer. Tá. Veneno, gente, adoro. Veneno é bom, padedel. Eu só vou pegar aqui umas pedras, umas coisinhas aqui pra mim rapidinho. Rapidinho, tá? Tá ótimo. Vamos ver. Deixe pedra. Ótimo. Vamos lá. Chacoalhar. Olha. Bom. Tá, vamos lá. Parece que alguém do meu time já fez ponte pra lá. Vamos ir pra ali, que pode ser bom. Gente, ai, que coisa. Tá, gente, vai ser tipo duas partidas de Skywars e vai ter mais outros jogos com mais partidas que eu tô com uma nova com um novo servidor. Desculpa, tipo assim, demora pra falar. Ah, deixa eu vir aqui. Tá. Agora eu vou jogar. Ah, vamos de dupla, vai. Dupla não, eu te quarteto, vamos dizer. É, quarteto. Tá, vamos lá. Tem parkour pra ir pra lá? Será? Parkour easy. Ah, vamos dizer, parkour easy. Aí eu caio, né? Só pode dizer isso. Viu? Pode ser qualquer parkour. Easy, easy, super fácil. A Júlia cai. É, tipo assim, o meu destino a encerrar é cair. A vida da Júlia é só cair. É uma nuvem. É, tipo assim, vocês vão. Tipo assim, fazem. Faz. Júlia? Júlia? Vocês fazem uma música aí. Júlia atrapalhada aí. Quero ver como vai ficar, tipo assim, a música. Que eu sou tão atrapalhada aí no jogo. Tipo assim, eu posso. Posso jogar o Easy, fácil, médio, super ultramar, tipo assim, muito fácil. Mas ajudem a cair. Fazem uma música aí pra mim, eu só quero ver. Pode estar com uma qualidade ruim, mas eu vou adorar. Vou deixar aquele like lindo. Tá, vamos lá. Vai, Julia. Vamos lá. Hiá! Hiá! Uhul! Consegui vir aqui. Vem aqui. Sobe. Eita, nós. Ai, meu Deus. Perder a vidinha. A Júlia não quer. Vai demorar um pouco, né? Vai demorar um pouco. Tá bom. Já consegui vir aqui nesse parco fácil. Que?
Tá bom. Já tô equipada, não. Tipo, já com a armadura já tá bom. Ah, eu tô sem bloco, que coisa. É claro. A Júlia tem que cair, sempre tem. Sempre tem. Ai, gente. Tá. Vamos ver. Não, não quero. Desconectar. Vem aqui, pronto. Vamos ver que outros jogos a gente pode jogar. Aqui. Eita. Nossa, me deu um susto. Survival Games. Vamos em outro. Vamos ver. Miniviller. Não, eu não conheço. Tá, vamos lá. Dance. Não. Dead Run. Por enquanto também não. Opa, eu não quero vir nesse. Com licença. Vamos ir para lá. Block Power. Vamos no Gravidade. É muito bom. Muito legal. Gente, quem tiver Minecraft, instala não. Coloca o servidor play.rivermc.com. É muito bom esse servidor. Tem vários jogos muito legais. Meu Deus. Vai, minha amiguinha. Ai, que o menino tá aqui. Sai daqui, garotinho, por favor. Tá 5 segundos. Eu vou. Costente. Ah. Aqui tem um parkour, se eu não me engano. E é daqueles, ó. Fácil, brincadeira. Difícil. Padedão. E eu já consegui, tipo assim, ir quase lá. Eita, já começou. Já, gente, eu já não vou indo assim do tipo. Eu vou ficar assim. Não, peraí. Deixa eu ver como vai ser. Eu já caí, Júlia. Meu Deus, eu caí! Meu Deus! Como eu consegui? Júlia, só me explica isso. E olha que eu consegui de segunda. Não consegui? Meu Deus! Arriba! Eita! Caí de novo. Caí não. Caí eu não caí. Mas morreu, morri. Tá me dando que nem elas. Vamos lá, Júlia. E hegel! E o bloqueio, ele tem o um checkpoint assim do tipo, vamos dizer. Opa! Arriba! Eita! A piscina é grande, que bom, né? Tá, um já chegou em primeiro lugar. Eu tô indo pro terceiro ainda. Opa! Ai, gente, meu Deus! Eu sou muito ruim desses daqui que. Ai, meu Deus, ai, meu Deus! Caí. Caí não, caí, eu não caí. Mas morri, eu morri. Ah, Juju, você tem que aprender. Ai, meu Deus do céu. Eu vou por aqui assim, ó. Ai, meu Deus. Vai, Júlia, você consegue, Júlia? Você consegue? Eu não consigo. Gente, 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 vou morrer. Essa aqui é a fase mais difícil. Pra mim é mais difícil. Como é? Gente, gente, tenho certeza que algum de vocês iam passar primeiro do que eu. Tipo assim, de primeira. Primeira. E olha aqui. E olha que tem um pessoal aqui junto comigo. Acho que eles estão sabendo o que eu tô sentindo. Oh, meu Deus do céu. Ô, Juba, você é tão ruim desse jeito mesmo? Aí eu vou fazer assim. Não! Primeiro eu tenho que vir aqui assim. Opa.
vim aqui assim, daqui a uma ré, vim pra cá, depois vim pra cá assim. E assim, de ré, e pra frente, de ré, pra frente, meu Deus. É difícil. E ele que já completou eu morri. Nossa, eu pensei que eu ia passar, né? Eu vou passar, eu vou passar. Vamos só mais uma partida que eu tenho que conseguir pelo menos ir até quarta. Não, até quinta, pelo menos. Vamos fazer esse pacu que é super fácil. Cadê ele? Ah, tá ali. Começa por ali. Opa, aqui começa por aqui. Opa. Opa, esqueci de pular. Arriba, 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 não arriba. Arriba, arriba, eu sou. Arriba! Eu sei falar esses tipos de língua. Eita, eu morri bem no mesmo lugar do amigo. Eu vou bem que dá um impulso bem grande. Ai, meu Deus do céu. Vai. Não. Vai, vai, chacoalhar. Vocês já assistiram o canal da Julia Mangirl? É muito bom. É, morri. Morri. Que nem eu tinha dito. Morri, não morri. Mas, encostei. Eu consegui, meu Deus. Consegui ficar nesse bloco. Meu Deus, como eles conseguiram? Ai, meu Deus. Meu Deus, meu Deus, meu Deus do céu. Meu Deus. Meu Deus. Gente, eu tô conseguindo. Ai, meu Deus. Eu tô muito desesperada. Meu Deus do céu, Júlia. Meu Deus. Cada minuto eu tô ficando mais, tipo, mais com medo de cair. Ai, meu Deus. Não tenho nada a dizer, gente. Não tenho nada a dizer. Vamos ver. Eu vou ficar bem aqui assim no cantinho. Não, eu não vou, eu não vou. Ah, não, peraí. Meu Deus do céu, que difícil. Esse daqui é difícil, gente. Um dia vocês vêm aqui, joguem isso e falem pra mim aqui se vocês já conseguiram passar. Tô feliz, tô animada. Tá, segundo. Olha que tem gente que já passou. Como eu fui entrar aqui? Não queria entrar. Ai, não consegui. Eu não tô vendo, não tô enxergando direito. Deixa eu ver se eu ficar mais pra tela, eu consigo ver. Ai, encostei. Consegui, consegui, consegui. Deixa eu ver pra onde eu tenho que ir. Pra onde que eu tenho que ir? Ah, pra lá. I believe I can fly. Olha que já completou a pessoa, é boa, hein? Ou será que eu que sou ruim? É claro, eu sou ruim, eu sou. Mas sou tão ruim assim, meu Deus do céu. Gostei. Consegui, meu Deus. Por mim, essa aqui já é uma vitória. Vamos lá. Ah, eu conheço esse daqui, eu já fiz uma vez. Uma vez não, várias vezes. Uhul. Olha, tô feliz. Tô animada. Tô na quinta.
Tô feliz bastante. Deixa eu vir mais pra tela aqui assim pra poder enxergar melhor. Eu tô muito feliz, gente. Gente, eu tô muito feliz. Gente, eu acho que eu vou ficar em quarto. Eu vou ficar em quarto. Tô feliz. Gente. Eu consegui. A melhor coisa do mundo, gente. Pra vocês, assim, nossa, é uma coisa de, tipo assim, mal fácil. Tipo, gente, muito difícil. E, tipo assim, vocês devem estar assim, ai, meu Deus, como é que pode estar desse jeito? Gente, eu, tipo assim, eu sou meio nova, assim, mais ou menos nova nesse servidor aqui, assim. E o tipo, eu sou muito ruim aqui no Gravid. Nossa, isso aqui, tipo, merece uma comemoração. Pra mim, merece uma comemoração. Pé de Escala gigante, não. Telab, não. Vamos pro outro servidor? Que eu coloquei um novo servidor. Minicad. É bom, é bom. É bom, esse aqui é bom. Vamos ver. Humanity. Build Rally. Yandravenus. Então tá. Bad. Deixa eu ver se algumas coisinhas aqui, só pra conhecer um pouquinho, tá? Vamos ver. Parece que tem um parcozinho aqui, né? Parcozinho não, um parcozão. Eu não vou por aqui não, vou por ali. Não consigo alcançar. Vamos ver. Supercar. Eita, travei, gente. Eita, eu vou desconectar e vou colocar de volta, tá? Rapidinho. Não, eu quero isso aqui. Opa, opa. Lobby em cima. Então tá. Eu não sou inglês, eu sou espanhol. La cuarta es bien sentido espanhol. Eu sou um pouquinho boa em espanhol, só um pouquinho. Vamos ver isso aqui. Nós complace receber-te para conduzir a tua aventura. As clique tanto já e seleciona em jogo. Tá, eu vou tentar fazer em português. Nós complace, eu não sei o que complace receber para com. Eu acho que é com. Conhecer você, aventura, a clique dele. Eu não sei como. Qualquer português, mas eu entendi um pouco. Eu não sei como falar, assim, expressar alguma coisa assim. Esse aqui é o Consentincos. Esteja as. Ah, Maria. Fuega. Fornas. Masquete. Então tá, vamos ver. Minecraft Manor Hot Farming and Freeze Super Bros Build. Deixa eu ver isso aqui. Não faço mais nada. Eu vou clicar nesse aqui. Não vai dar? Sério? Community. Super Craft Bird. Vamos ver isso aqui. Não, não quero. Não, não quero. Não quero também. Opa, tô aqui, ó. Olha, gente, eu tô veloz. Meu Deus. Eu tenho que vir correndo. Uhul! Então tá.
Eles me viram, que linda, maravilhosa brincadeira. Tá bom. Insano prisão. Insano prisão. Insano beta. Criatividade. Criative. Mas aqui não tem nome. Skywars. Então tá. Survival. Beta. Deixa eu ver isso aqui do Creative. Peraí, deixa eu só ver aqui uma coisa. Square block. Block. Creative. Deixa eu ver isso aqui do Creative. Olha! Parece que eu tenho. Olha! É sério, eu posso criar coisa? Ou mentira? Deixa eu pegar esse bloco. Vamos ver. Eu vou nesse aqui. Não faço a menor ideia do que tem que fazer aqui. Reator em Onibujara. Ambassador. Então eu não posso colocar bloco? Sim. Ah, não sei como funciona isso, gente. Não sei. Não sei. Só mais algumas coisinhas aqui. Tem um cachorrinho aqui, ó. Que fofinho. Desculpa fazer. Mas... Vamos ver aqui um. Survival. Square block. Square block. Vamos ver aqui mais uma vez aqui. Eu não sou block. Não, não aqui. Tá, eu parei aqui no. Tá. Survive. Não faço a melhor ideia. A gente vai ter que pular aqui, ó. Ó. Thank you.
Gente, não faço uma ideia. Não sei como funciona isso. Desculpa, sim. Vamos ver uns outros jogos. Ah, deixa eu ver. Parkour. Hoje. Que tal? Será que aqui tem. Ah, Skywars. Survivor Games. Vamos no Skywars, depois a gente vai no Survivor Games. Eu vou no. Só no time. Eu adoro time, gente. O time é a minha salvação. Nossa, tipo, eu tô gravando aqui à noite. À noite. Vamos fazer esse percurso pra passar o tempinho. Opa! Jujuba, jujuba. Vamos aqui, porque for fazer isso. Ok. Ai, que fofinha. Uma galinha. Ai, morre. O mundo cruel. Vamos ver o que podemos fazer. Eu vou. I believe I can fly. Tá. Eu estou junto com aquele garotinho. Tá, o garotinho. Eu vou pra aquele ali. Deixa eu ver. 3, 2. Eu vou querer esse daqui, que esse daqui tá mais forte ainda. Vamos ver o que eu posso fazer. Adoro isso. Vamos ver. Vamos colocar aqui minha armadura. Vamos ver. Não tem mais negócio de. Deixa eu ver. Direitinho, juro, direitinho. Direitinho. É, parece mesmo, não tem mais experiência. Deixa eu pegar bastante coisa aqui. Aqui, experiência.
Que bom que o pessoal, eles não pegam. Aí sobra mais pra mim. Uhul! Tá, eu tô com 20 de experiência. Uhul! Eu vou pra aquele outro canto ali. Ah! Oh. Eu morri. Ai, gente, tipo, eu me matei. Eu me matei. Eu vou de time de novo. Eu vou pegar todas as experiências. Eu não sei como você se chama isso, mas eu chamo isso de experiência. Ai, garoto. Com licença. Origem, tá bom. Gente, sou muito ruim. Vamos lá, Julia. Hallelujah, goodbye. Hallelujah, the town. Ai, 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 fofinha. Eu vou te arremessar no chão. Então, eu sou junto com aquele Steve ali. Eu vou já direto pra aquela daqui, aquela ali. Vou pra aquela ali depois. Vou aquela e depois aquela. Tá, vamos lá. Deixa eu pegar aqui isso, as experiências, isso daqui é claro. Ai, Cláudia, não tem nada. Experiência, deixa eu, ah, não, isso aqui eu já peguei. Vamos pegar aqui bloco é bem-vindo bastante. Ovo também. Comida não, comida não quero. Ovo também é bem-vindo. Vamos ver. Ou não, eu quero. Vamos colocar isso daqui. Deixa eu ver se aqui tem mais alguma coisa. Não. Ah, tem maçã dourada. Maçã dourada também é bem-vinda. Ah, deixa eu colocar isso daqui. Vamos só dar mais uma olhada. Aqui vai que eu quero alguma coisa. Vamos ver. Pera. Maçã dourada. Ajuda. Vamos ver. Júlia quase morreu, né? Experiência, muito bem-vinda. Ah, vamos ver. Experiência. Vamos ver. Pera aí, gente.
Gente, eu tinha esquecido do microfone. Eu acho que vocês. Acho que vocês, tipo, não escutaram nada, nada do que eu tava falando no Skywars. Então, me desculpem, me desculpem. Eu. Desculpem muito, muito, muito. Eu esqueci de falar no microfone. Mil desculpas. Mil, mil, mil. Ah, um, dois, três e. Uhul! Vamos lá, Júlia. Eu só tava falando sobre Star Wars, algumas coisinhas lá, do tipo assim, tá? Tá, deixa eu vir aqui. Tá. Ótimo. Vamos ver o que tem aqui. Não, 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 não. Imagina. Vamos ver o que dá pra fazer. Eu queria subir lá em cima. Será que dá? Será que tem um lugar que dá? Não, tá. Eu acho que não. Eu pensei que eu ia cair e morrer. Opa, já começa aqui o jogo. Aqui uma espada muito mais melhor ainda. Vamos. Vamos ver. Eu gosto de ver o que tem nos baús. Adoro. Eu gosto de ver o que tem nos baús. Que vai que tem coisa boa. A mesma coisa. Vamos lá. Achar o que eu quero. Viajar é o que eu quero. Viajar é o que eu quero. Acho que vocês não conhecem essa música, mas essa música é pão. Tá. Meu Deus. Mais bloco, que bloco é bom, né? Deixa eu pegar esse daqui que é mais bom do que esse daqui, ó. Isso. Não, eu não quero isso. Tipo, eu tô dando a volta aqui na coisa. Na coisa não, no mapa.
Gente, praticamente o vídeo vai ser muito longo. Por quê? Porque o meu pai, ele foi lá no mercado lá junto com a minha avó. E só ele sabe como parar o vídeo. Então o vídeo vai ser super longo, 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 longo. Pé, gente. Que? Voltei. Nenhuma ponte, nenhuma dress, nenhuma livete. Vamos ver qual posso jogar. Deixa eu ver isso aqui. Gente, só um minutinho, leves, que eu vou fazer uma coisinha. Voltei. Eu vou jogar um Build Battle. Eu vou jogar solo. Agora vamos ter que esperar. Enquanto isso, eu vou fazer uma coisa rapidinho. Tornado zombie, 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 zombie,
Vamos ver. Vamos ver. Vamos ver. Só vamos aumentar aqui um pouquinho, aqui assim. Isso, ótimo. Isso daqui tá ótimo. Tá. Tá assim. Eu não sei se vocês vão entender. Eu nem sei se o pessoal daqui vai entender também. Aqui, aqui, ótimo. Opa, aqui tá mais. Isso. Não, na verdade estava certo. Deixa eu aumentar aqui assim, aqui vai ser só uma blusa aqui normal. Aqui. Ótimo, desse jeitinho que eu gosto. Assim, isso, perfeito. Aqui. Ótimo, assim que eu gosto. Aqui, ótimo. Ai, não consegui colocar. Vamos ver. Nossa, ficou bom. Eu vou colocar um gold. Gold, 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 not. Tá bonitinho. Olha, esse daqui tá legal. Mas eu vou botar no negócio. Mas tudo bem, o pessoal conseguiu. Fez desse jeito. Gostei. Gostei de faca. Quando eu adoro faca, gente, quem gosta de faca? É, tá simplesinho. Deu. É, vou colocar um. Ok, ficou meio. Game Girl. Eita, nossa, tá pegando fogo, bicho. Eu gostei, gostei do bonequinho, gostei do aspecto que ela colocou aqui assim no chão. É, tá ficando bonito, mas assim, ok, ok. Se tivesse feito alguns detalhes, a mão, o pé um pouquinho mais direito, seria legal. E aí, pessoal, o que vocês. Ai. Tô andando um pouco, tô triste. Eu quero fazer um buraco. Que fofinho, eu vou dar um ok. Porque você é muito fofinho, bicho. Você vai só dar um bicho bem bonitinho. Olha, isso daqui eu vou colocar, ó. Legendary. Legendary. Cara, muito bom, muito bom. Vamos ver esse daqui. É, também é. Dava tipo assim, é uma janela o joelho dele. Eu vou colocar só um okzinho que eu não vou dar pop, porque não tá feio. Tava ficando bonito. Eita, desculpa, mas vai merecer um pop. Sério, mas vai merecer um pup. Olha a mão. Olha, ele tá sem camisa, assim. Meu Deus. Ó, também legendário. Mereceu, meu filho. Mereceu.
Olha, tava deixando tudo retinho. E eu fiquei em 9. 9 plays. 2, 3, 4. 2, 3. Só mais uma partidinha, gente. Só mais uma partidinha. Daí a gente acabou o vídeo com o meu Pacheco. Uhul! King Sun Cushion. Eu não faço minha ideia do que é nada, nada, nada. Então por isso que eu vou pegar aqui. Português. Vamos ver. Sun. O que é Sun? Só me explica. Sun. Deixa eu ver aqui o que é Sun rapidinho, tá, gente? Sum. Sum. Dom. Dom. Ah! Sum dom. Dom da alegria. Dom da tristeza. Dom. Dom da velocidade. Vamos ver. Ah, eu já sei o que eu posso fazer. Isso daqui. Isso daqui. Peraí. Isso aqui também. Isso daqui. Isso daqui e isso daqui. Vocês vão ver o que eu vou fazer. Nossa, porque é dois pretos. Vou aumentar só mais um pouquinho que vai parecer que... Opa! Pensei que eu ia cair, minha amiga. Isso é errado. Isso é errado. É como se fosse a calça, tipo, a calça e a blusa são da mesma cor. Eu não sei se vocês vão entender direito. Nem sei se o pessoal daqui vai entender direito. Opa. Boa noite, pessoal. Tá na hora de dar tchau. Que desenho que é? Dom. Sum. Sum, dom. É. Que é sum? Dom. Dom? Dom. Tem certeza? Dom. Qualquer que não. Tá. Tá, vamos ver aqui. A pessoinha. Meu Deus, que barulho. Esse barulho aí, tem gente que se inscreveu no canal, dá bem-vindos. Ah, bem-vindos, bem-vindos e obrigada. Obrigado por se inscrever no canal. Muito obrigada por se inscrever no canal, gente. Aqui. Tá bom. Oi. Vou fazer aqui o cabelinho dele, pra ele ficar bem bonitinho. Ó. Ele vai ter o dom da água. E vai ser um moço que trabalha que tem um dom da água, meu Deus. Falta 2 minutos. É. Vamos ver como ficou. É, ficou bonito. Sim, pra mim ficou. Cadê os braços dele, Júlia? Deixa eu colocar aqui assim. Opa! Aqui assim. Já falei com ela, amor. Deixa eu terminar aqui. 1 minutinho e pouco. Nossa! O braço dele é comprido, hein? 1, 2, 3. Tá. Tá. 1, 2, 3. Aí ficou. Vamos lá. Chacoalhar. Aqui assim. Ótimo. Tá. Mais um. Aí deixa eu pegar aqui assim, como se fosse a água, né? Como eu tinha dito. Parece que ele tem poderes, é. Tem que fazer o rostinho dele. Eu vou fazer, peraí.
Vamos fazer assim, ó. É que assim. Aqui assim. Opa! Ai, não, peraí, fiz errado. Aqui assim. 20 segundos. Ai, meu Deus! Ai, meu Deus, não tem espaço! Já vai acabar 10 segundos. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus! Eu vou pegar esse daqui. Ai, não dá! Ele não vai ter cara! Coloca, ele não vai dar cara! 4 segundos. Vamos ver. Vamos ver o do pessoal. Alca? Não, do sol? Do sol? É legal, gostei. Golden, golden night. Oh! Sol é sol? Sol é sol! É, eu falei pra você. E agora? O seu não tem nada a ver, olha lá. Verdade. Verdade, mas não tem nada a ver. Que raiva. Tá triste. Eles vão dar super pop. Eles vão dar super pop. E agora, o que é da Jujuba? Jujuba, não dá pra entender. O que foi? Tá se escondendo de vergonha? Tá triste. Tenho certeza, vou ficar em último lugar. É. Com certeza. Mas daí eu vou colocar até Legendary nesse. Aí você ganhou, né? Não, ainda tem que votar nos outros. Tá triste. Muito triste. Ai, ai. Ué, sol verde? Vou colocar ok, porque aquele sol é amarelo, mas aquele não é sol verde. Ah, ele fez a terra, gostei. Acho que vocês não vão entender direito. É o quê? O ah! Também merece Legendary. Demais. Demais. Você tem as estrelas ali, ó. Ah. É o quê? É um sol também. É ok. Redstone? Ai, meu Deus. Nossa. Em oito... É. Oito lugar? Oitavo. Eu pensei que eu ia ficar... Ah, então, só tinha... Nossa. Volta lá pro começo pra dar tchau. Ok. Não. Começo do jogo. Deixa isso aqui. Deixa eu sair do jogo. Sai do jogo. Pronto. Pera aí. E com essa... Com essa última, né? E com essa última partida, eu vou acabando o vídeo. É. Então, tchau, tchau, gente. Boa noite.